Bem-vindos, chegamos para mais uma edição do seu magazine 1º de agosto na TV. Os nossos atletas de formação nas modalidades de handball e futebol e demais convidados foram os principais beneficiados do concerto harmonioso com músicas clássicas de arrepiar. No âmbito de mais um aniversário de Sua Excelência General Carlos Henrique, os maestros da Academia Sinfónica não esconderam os seus dotes e entoaram uma canção de felicitação. Por sua vez, o general Carlos Henrique ofereceu kits escolares para a academia, de modo a incentivar a continuidade do ensino escolar. Pedro Fansoni, diretor da academia, não escondeu a satisfação pela visita e mostrou-se agradecido. É magnífica, que embora soubéssemos que vinham, não deixou de constituir surpresa pelo número elevado de atletas que trouxeram aqui. Ficamos muito impressionados. Sabe que o 1º de agosto é a equipa em Angola que tem mais adeptos e aqui também tem a maior parte de crianças aqui da Orquestra Sinfónica Cabo-Soca são do 1º de agosto. Então foi ouro sobre azul. A natação não pode ser considerada simplesmente um desporto. Ela também está relacionada com a saúde. A natação contribui no desenvolvimento físico, ou seja, fortalece grande grupo muscular, melhora a coordenação dos movimentos e aumenta a resistência cardiorrespiratória. Contribui no desenvolvimento psicológico e social, combate o estresse e a obesidade, auxilia no tratamento de bronquite e asma. A natação afigura-se boa para todas as idades, porque descansa o corpo e a mente e relaxa das tensões do dia a dia. Para o 1º de agosto, a natação constitui prioridade, por ser tão somente a modalidade mais medalhada do clube militar. O nosso clube aposta na massificação e divulgação desta modalidade e muitos são os encarregados de educação que têm trazido os seus educandos à prática da natação, bem como adultos que optam pela prática da modalidade para manter a saúde em dia. O processo de inscrição decorre na normalidade. Até o momento estão controlados mais de 400 alunos e as idades variam dos 6 aos 57 anos de idade, segundo Maria Andrade, chefe de departamento de natação. Nós, a nível de inscrições, vamos muito bem, né? Nesse momento estamos com 400 alunos, por média, né? Olha, nesse momento estamos abertos, os pais, quem tiver interessado, né? Visto que as pessoas pensam que a natação é muito caro, mas não é, nós temos o melhor preço do mercado e os pais podem vir ao Clube Desportivo 1º de Agosto, diretamente ao Departamento de Natação e tem inscrições abertas dos 3 até os 56 anos, mais ou menos, que é os nossos clientes. A responsável avançou os requisitos necessários para os interessados em juntar-se à família Agostina. Neste momento nós pedimos a cópia do bilhete ou da cédula, 3 fotografias e obrigatoriamente um atestado médico. Carlos Eduardo é pai de Carlênio Eduardo. Partilhou conosco os motivos que o fizeram trazer o filho a fazer natação no 1º de agosto. Vi o jogo Pet 1º de agosto com ele, nós a ver, eu sou do Pet. Ele disse, papá, me leva no 1º de agosto para me fazer natação. Eu disse, filho, faz outra coisa, não, queremos natação. Então vim, fiz a inscrição. Eu também vi que a mamãe fazia, né? Fazer, ocupar o tempo ao menino. Deve ficar mais tempo à rua, então eu vim fazer a natação. Nesse período de 16 a 17. Ele fazia karate e faz natação. Estuda ao mesmo tempo. Então, o karate ele vai de segunda a quarta, quinta, sexta. Natação, ele faz as terça e quinta. Então, é uma forma de ter, já ter gosto ao desporto, incentivar.
mais vadia. Processo de inscrição para novos alunos da natação decorre satisfatoriamente no 1º de agosto. Nós temos professores licenciados, temos PH10 na nossa escolinha, temos monitores, né? Professores até que estão no 4º ano do Instituto de Educação Física. E temos nosso objetivo, nós apostar muito nos recursos humanos. Então temos professores de qualidade e as nossas aulas são com qualidade, são programadas, são feitos testes a partir de 3 em 3 meses para que as nossas crianças mudem de níveis, visto que dentro da nossa, do que é o nosso organigrama da nossa escolinha, nós temos níveis. Os nossos alunos chegam aqui do nível A e atingirem até o nível E. Em entrevista concedida esta quinta-feira no nosso órgão, no RI20, o general Eugênio Quaresma, vice-presidente para o Hóquei e Patins do 1º de agosto, falou sobre os novos ares que respira a modalidade no Clube Central das Forças Armadas Angolanas. O vice-presidente começou por fazer o balanço da época transata, que considerou não satisfatória. Particularmente considero não ter sido muito bom para o 1º de agosto, embora tenhamos nos 3 escalões tido, portanto, conquistado um lugar no pódio. Particularmente, continuo não satisfeito, porque, mais uma vez, deixamos escapar a oportunidade de arrebatar o título. No escalão, portanto, nos séniores, ficamos em 2º lugar, portanto, nos escalões júnior e juvenis, tivemos que nos contentar com o 3º lugar. Portanto, para o Hóquei Patins do 1º de agosto, quando a nossa ambição é conquistar o 1º lugar, portanto, ficar em 2º e 3º lugar deixa de ser um bom resultado. Portanto, e por não ter sido bom o resultado que atingimos, estamos a preconizar a realização de algumas alterações. Apontando que o erro esteve no trabalho de campo. Daí a necessidade de se implementar novas políticas de trabalho, não só técnica, mas como administrativamente, para o alcance das conquistas. Para o Hóquei Patins do 1º de agosto, quando a nossa ambição é conquistar o 1º lugar, portanto, ficar em 2º e 3º lugar deixa de ser um bom resultado. Portanto, e por não ter sido bom o resultado que atingimos, estamos a preconizar a realização de algumas alterações ao nível do sistema de organização do Hóquei Patins do 1º de agosto, para que na presente época possamos lograr outros objetivos. Esta é a nossa aposta e tudo faremos para que ao 1º de agosto caiba o lugar de campeão. Portanto, nos 3 escalões. Enfatizou o momento que o 1º de agosto está a dar para o desenvolvimento da modalidade, com o surgimento de núcleos para a prática e competição sobre as rodas. Um esforço da direção do clube, constituímos outras equipas, a quem designamos o projeto de agosto, no Hóquei Patins, tendo criado no Estado-Maior-General uma equipa de Hóquei Patins, na Marinha de Guerra uma outra equipa, no Comando do Exército outra equipa e para a presente época vamos abrir mais uma equipa. Portanto, isso quer dizer que só o núcleo, só o projeto de agosto procurará ter aliada ao programa da Federação, mais 5 equipas de Hóquei Patins para o escalão sénior. Isso vai permitir e vai ajudar a Federação a fazer viver o Hóquei Patins em Angola. Portanto, esse é o nosso objetivo, não queremos que o Hóquei Patins desapareça. E então tudo faremos para que se compense
o esforço da Federação Angolana de Patinagem e assim contribuir para que o hóquei patins cresça com segurança e se desenvolva bem sobre rodas. Ora, tendo em vista o jogo da primeira mão referente à Liga dos Clubes Campeões de África, em que o 1 de agosto vai receber amanhã. Tendo em vista o jogo da primeira mão referente à Liga dos Clubes Campeões, em que o 1 de agosto vai receber amanhã a partir das 16 horas no Estádio Nacional 11 de Novembro, a formação do Futebol Clube Platino do Zimbábue, ontem mesmo, nas instalações do ESRI20, foi realizada uma conferência de imprensa que serviu para fazer o lançamento do jogo. Em nome do 1 de agosto, Ivo Raimundo Traça falou do estado da equipa e dos objetivos para esta empreitada. Nós, 1 de agosto, vamos entrar para essa competição com um objetivo. O objetivo, todos vocês sabem, entramos na fase de grupo, irmos o mais longe possível. Em princípio, vamos jogar com uma equipe. Aliás, a gente vem de uma pré-época muito boa. Trabalhamos bem em Benguela, fizemos 7 jogos, onde dos 7 jogos conseguimos tirar algumas relações da nossa equipa. Achamos que a nossa equipa está bem, está a trabalhar bem. Ainda falta um dia para prepararmos para esse jogo. Dizer que vamos jogar com uma equipa de Zimbábue que temos dado dessa equipa só do ano passado. Não soubemos se essa equipa renovou o seu conjunto ou não, mas sabemos que é uma equipa forte, sabemos que é uma equipa que joga defensivamente muito fechada, sem dar espaços, uma equipa que sai rápido para o contra-ataque. Nós estamos prevenidos e acho que vamos conhecer melhor essa equipa domingo, na altura em que nós iremos fazer o primeiro jogo. Temos também 15, 10 minutos para estudarmos ainda melhor a equipa, se bem que isso hoje no futebol já não permite, mas dizer que estamos preparados para podermos fazer os primeiros 90 minutos em nossa casa, criarmos um resultado positivo que nos faça deslocar-nos para o Harare com maior confiança no grupo. O balneário está tranquilo, goza de boa saúde, a motivação em alta e quem confirma é o capitão Dani Massunguna. Estamos felizes por receber a informação que nós iremos participar nesse jogo. Isso, de uma certa forma, veio galvanizar mais ainda o grupo, porque o grupo estava um pouquinho triste, mas depois de receber essa informação estamos felizes. E sabemos que vai ser, de princípio, vai ser um jogo difícil. Uma equipa, as informações que nós tivemos, sabe jogar. Antes do treino, hoje, nós recebemos a direção. Estava o presidente, e o presidente veio motivar o grupo. A direção tem esse objetivo. Primeiro, são etapas, primeiro entra na fase de grupo. E, quiçá, ganhar as competições africanas. Temos que pensar grande. É assim, a direção e a equipa técnica e os atletas, todos aqueles que trabalham dentro dessa instituição estão a pensar assim, não é? Conquistar a competição africana. Sabemos que, para quem ouve isso, pensa que não é possível, mas nós temos que pensar grande, temos que acreditar naquilo que nós fizemos, não é? Nós temos trabalhado para isso, esperamos também com a sorte que nós possamos conquistar a Liga dos Campeões. Agosto. Nasceu na conquista pela história, nosso clube desportivo de glória. Uma academia para a futura informação, se consagra glorioso e campeão. Primeiro de agosto, fruto de agosto, honra em derrotas ou vitórias. De agosto, nosso clube do coração. Sempre que teu orgulho dá.